Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz, como aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer. Aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso.
remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida. Do seu lado, Deus quer que você viva uma história de poder nesse tempo. Faça a diferença, querido. Aleluia.